Tá errado, ó. Pô, tá errado, cara. Ó. Isso, como é que ele não pode fazer aquilo que ele fez? Aquele jeito que ele fez na moto ali, não pode. Fizeram essa rua todinha aqui, ó. Olha o outro com a moto conversando no meio da rua. É de lá. Ajeitado, né? Que era asfalto, era meio fio, né? Era caçamento, né? Não era caçamento aqui? Era ruim antiga. Agora sim. Aqui ainda é caçamento ainda, que era a principal rua. Mas eles não estavam correndo aqui, não foi? Botaram a mesma pedra. Era a principal rua e era para botar asfalto. Eles ali estavam quebrando isso aqui tudo e botaram as mesmas pedras. Eles ajeitaram a hidráulica, o esgoto. Aqui, ó. Mesma coisa essa rua aqui principal também. Mas ainda é melhor do que ela. A rua que Tamara fala tanto. É aqui que o. No, que tem uma casa, parece que. A rua que Tamara fala tanto. Uma casa que é pra. De, casa está fechada isso aí. Eu nunca pisei nessa rua. Essa rua não chegava, não. Aqui não. Aqui é tudo condomínio. Um monte do lixo, senão o lixo vai. Se liga no cara do lixo aí, senão ele não tá vendo tudo. Fedor, né, cara? Esse cara sente aquele fedor. Bombeiro lá na frente. Abriu. Para 2 litros de solução de bateria para ficar nela. De
passou a limpeza. E não presta depois. Aí gastou dinheiro nela. Mas a solução que é a fraca, pô. Mas não, o negócio é outro e pronto, cara. Gastar 20, 30 reais num negócio que depois não presta. Nada hoje não, com a mulher. Ela que diga a resposta, né? É, ela não já sabe? Ela vai falar pro marido, né? O marido vai, ele é capaz de me chamar lá. Vai fazer o negócio certo. Depois a gente fala, depois a gente fala. Aqui, ó, deixa eu terminar o vídeo. Depois do vídeo. Depois do vídeo tu conversa aí, a gente fala. Essa luga ali, não? Ali é construtora.